Bom dia para todos. Sejam todos bem-vindos a mais um espetáculo promovido pela Orquestra Sinfônica de Goiânia. Gostaria de dizer que esse espetáculo está sendo transmitido também pelo YouTube. Quem quiser pode mandar para alguém, pode compartilhar no nosso canal. É só procurar lá no YouTube, Orquestra Sinfônica de Goiânia. Quero dar as boas-vindas a quem está já assistindo a gente lá. Agradeço a presença de todos vocês e também agradeço o pessoal do coral vocal FAC Unicoros, que estão aqui como atividade de formação musical, estão presentes aqui hoje. Muito obrigado pela presença, Paulo, e pela iniciativa. E parabéns à Universidade por proporcionar esse espetáculo para os seus alunos. Gostaria de dizer que essa é uma promoção da Prefeitura de Goiânia. A Orquestra Sinfônica de Goiânia é uma orquestra que é uma das unidades da Secretaria Municipal de Cultura. E esse festival de ópera, nós estamos retomando agora, foi interrompido em função da pandemia, a última edição foi em 2019, e a gente, com muito cuidado, a gente está retomando. Então, esse ano, nós temos espetáculos, esse é o primeiro espetáculo do festival, e a primeira vez que a gente acrescenta uma opereta, que é uma espécie de teatro musical, e de uma compositora brasileira, Chiquinha Gonzaga. Acho de fundamental importância que as instituições culturais tem essa preocupação com a valorização da cultura nacional. Então, por isso, vocês vão assistir hoje esse espetáculo, que é pela primeira vez em Goiânia, o Forró Bodó, de Chiquinha Gonzaga, que é a precursora da nossa música brasileira. E o espetáculo foi preparado com muito carinho, apesar de todas as dificuldades. E os espetáculos programados para esse ano são variados e também com vários grupos. Nós temos a participação, no caso aqui, de dois grupos de bolsistas, que são estudantes, que a Orquestra Sinfônica de Goiânia tem essa parte também de formação musical. Então, o nosso coro juvenil e a Orquestra Jovem Joaquim Jaime, são dois grupos de estudantes que a Prefeitura mantém ali na Orquestra Sinfônica de Goiânia, estarão participando. O próximo espetáculo, já quero convidar vocês, dias 10 e 12 de junho, aqui nesse espaço também, a ópera... E agora me fugiu a memória. Elixir do Amor, isso. Elixir do Amor, uma ópera que será feita pela Orquestra Sinfônica de Goiânia e Coro Sinfônico de Goiânia, são dois grupos profissionais, em parceria com a Universidade Federal de Goiás. E quero aproveitar também para convidá-los, para quem gosta de música de cinema, na terça-feira nós estaremos aqui de novo com a Orquestra Sinfônica de Goiânia, num tributo a John Williams. Então, trilha sonora de vários filmes, é um conceito muito bacana. Só queria orientar que quem gosta de assistir os nossos espetáculos, a gente, para possibilitar alguns espetáculos, a gente está pedindo uma contribuição para o Instituto Orquestra Cidadã, que é aqui uma instituição de apoio à Orquestra Sinfônica de Goiânia. Então, é sempre valores simbólicos para financiar, por exemplo, nesse caso aqui de hoje, a iluminação. Então, quando forem adquirir, a gente coloca lá, quem quiser garantir pelo Simpla, lá tem uma taxa, é só esclarecer que tem uma taxa que o próprio Simpla cobra. Mas quem quiser pode comprar aqui sempre, que não tem problema. Como esse espaço é um espaço grande, eu creio que isso não é o menor problema. Então, vocês estão, dessa forma, colaborando com a realização das atividades da Orquestra Sinfônica de Goiânia via uma instituição de apoio sem fins lucrativos, que é dirigida por os próprios membros da orquestra. No mais, se forem tirar alguma foto ou pequenos vídeos, marquem lá a gente, lá nas redes sociais, Orquestra Sinfônica de Goiânia, Prefeitura, Secult de Goiânia. Ok? Tenham todos um excelente espetáculo.
Deus do céu. Eu tô atrasado já, e toda vez que tá feio. Abre esse trem aqui, ô. O teatro tem que estar aberto, velho, tem que ensaiar. Abre! Aí, ó. Parece que nunca tem jeito trabalhando nessa merda aqui. Vocês, onde é que nós estamos? Aqui só entra sócio com recibo do mês transado. Sócio kits do mês transado. Seu Praxedes, seja mais como nós. Isso é uma exigência besta, chefe. Não, vamos aguentar. Calma, pessoal. Vamos resolver na diplomacia. Eu esquento o cara. Vai lá, então. Essa daí é minha parceira. Essa aí se conquista. Boa noite. Caro Praxedes, o senhor, tão bem vestido, com tão grandes qualidades, pessoal, o senhor com esta firmeza de caráter, podia deixar com que todos nós entrássemos. Ó, escusa de adornar as 8 letras do meu nome com esse floreado. Aqui, penetra não forma, só por riba do meu cadáver. Não, o guarda. Coxinha. Mas, onde foi o fogo? É um absurdo, uma violência. O baile é público. Verdade, ele deu a entrada pra nós. Mas sintetizemos, qual é objetivamente o motivo do turumbando? Seu guarda. Querem nos barrar a entrada, seu guarda. Verdade. Ou o senhor toma a providência, ou então a gente vai quebrar essa bodega, né? Não, verdade. Não tumultuemos. Que fale cada um de per si pessoalmente. Sim. Que se manifeste em primeiro lugar. Então, aqui, o homem do apito. Seu guarda. Se trata-se de um caso gravíssimo, seu guarda. Roubaram os frangos do meu patrão. Roubaram as aves? Que pena. E no meio deles, foram os dois melhores e mais raros. O que vai ser de mim, Jesus? O que vai ser do meu patrão quando ele souber? Se elas eram de raça, Brahma. Seu guarda! Eu já tô fervendo lá dentro, a gente vai ficar aqui chupando dedo. Afinal, o senhor resolve ou não resolve? Não se impressione. Tratarei primeiro do caso das galinhas. Olha, muito bem, vários. Vou
Moço, temos aqui a lista dos assinantes. Se o nome do seu patrão não figurar aqui nessa lista, isso é, se não tiver morrido com os 5 vagarotes mensais para a corporação, adeus, frangos. Um feliz ano novo pro Gatuno e meus pêsames pra você. Qual o nome do seu patrão? Juca Furtado, o seu criado. Furtado? Então ele é como o pescado que antes de ser, já era. Furtado. Está com sorte. Encontrei. O Gatuno? Não, o Furtado. Então vamos agir imediatamente, seu guarda. Não se impressione, não se impressione. Acabou a hora da onda. Nesse momento, volto a ser um cidadão civil, gozando de todas as prerrogativas que me garantem a Constituição. O que eu quero é gozar. Sou professor de clarinete e de sanfona, durante o dia pra ganhar para os pirões. Durante a noite sou o guarda desta zona, tomando conta dos quintais e dos porões. É professor de clarinete e de sanfona, durante o dia pra ganhar para os pirões. Durante a noite é o guarda desta zona, tomando conta dos quintais e dos porões. Vivo a rondar, vivo a pitar, nas horas mortas, e apalpo as portas, por não ter mais nada que apalpar. Vivo a rondar, vivo a pitar, nas horas mortas, e apalpo as portas, por não ter mais nada que apalpar. Sou professor de clarinete e de sanfona, durante o dia pra ganhar para os pirões. Durante a noite sou o guarda desta zona, tomando conta dos quintais e dos porões. Vim a rondar, vim a pitar, nas horas mortas, e apalpo as portas, por não ter mais nada que apalpar. Ah, seu guarda, quer dizer que o senhor está se ninando para nós? É. Não se impressione, não se impressione. Estou te gostando, mulata. Cada vez mais viçosa, mais gelatinosa, mais exuberante. Bondade sua. Como? Continua namorando pra fora? Como? Como? Oh, continua cozinhando pra fora, quero dizer. Cozinhando? Ixi, suba. Agora estou cantando no circo. É natural. Você sempre foi do picadeiro rasgado mesmo? Maravilhosa. Olha só essa plástica, parece uma Vênus de milho. Milho? Milho? Que é isso? Milho? Ô, seu guarda, sai daqui. E minhas galinhas, seu guarda? Não atrapalha, Isso, marvada, me castiga. Tu me mata com essas tuas guinadas. Maravilhosa. Cospe nos galão do teu guarda noturno. Quem te ensinou tudo isso, peste? Ninguém. Tá no sangue. Minha mãe vai ser padeira, arteira
a nossa invicta rainha do carnaval, um viva a nossa porta-estandarte. Viva! Viva! Que isso? Que isso, pessoal? Tô vendo que vocês estão todos com essa tromba caída. Que mochês é essa? A Zeferina? Tá bem, querida. Seu Praxedes inventou de aparecer agora com as exigências besta de que sem recibo de quitação do mês transato não entra nem rato, você acredita? Não pense semelhantes coisas, essa Zeferina, a senhora é nossa. Do peito. Para a senhora, todas as portas estão abertas, inclusive as do meu coração. A casa é sua. Ah, é? Pois então, fique sabendo que eu só entro se todo mundo entrar. Isso, solidariedade de princípios e firmeza de caracteres. Apoiado. É isso que eu tô falando? Isso que é uma mulher de princípios, meu querido? É sobre isso, é sobre isso. Um momento. Neste caso, eu faço como pilotos. Quem? Pilotos da Bíblia. Ah, isso é que minhas. Eu não sei ler. O primeiro secretário é quem vai a resolver. Mais um. Mais um. Toda vez eles chamam. Escandalos. Que diabo saiu esse nome? Não tem ideia. Que é? Seu escandalos. E é bravo. Toda vez que ele me pede. Um enguiço. Sa Zeferina acaba de declarar que não entra se os demais membros ficarem de fora. Só que nenhum deles está em dias com a tesouraria. Não, mas... Mas abrir esse proceder é... abalar os alicerces. A base fundamental. A própria economia intrínseca do nosso clube. Mas esse mulato tem valor mesmo? Qual Homero? Qual Rui Barbosa? Tudo isso junto dele é zero. Ai, não me venha com os teus cantos de sereia, não. Vamos ver logo. Ou sim, ou sopas. A resolve logo. Isso. Bem, o que posso fazer diante do seu repto? A solução é entrar tudo mesmo. Mas tem um porém. Aquele que se fizer de besta, o guarda há de pegar. Tratarei de pegá-lo. Galo? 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 E minhas galinhas, seu guarda? E minhas galinhas? Não se impressione. Dou-lhe minha palavra que, vivas ou mortas, as suas galinhas vão de aparecer. Corta não. Informa. Passava. Cocada é melhor que pão de ló. Fogo adoro de passada, gostoso com ele só. Xi, a zona está estragada. Meu Deus, que fogo adoro. Tem isso, tem feitiço na garganta, mais um nó. Nada.
está estragada. Meu Deus, que forró bodó. Acabou o baile. Os corretos abafaram a banca. Regulamento. O itinerário de Nossa Sorria Dançante é fraque preto. Jamais, jamais foi permitido aqui outro qualquer tipo de uniforme. É isso que eu tô falando. Diferente é melhor. Então, dentro dessas condições, só nos resta uma opção, né? Cambar fora um lado. Ah, não. Se forem, já me levem a reboque. E duas, e três. Vamos embora. Acho melhor revogar a disposição em contrário, seu escandanho. Senão o salão fica despido do alimento feminino. Ah, dá. Com licença, por favor.
atendendo. Há inúmeros pedidos. Eu resolvi abrir uma expedição. Fico dito pelo não dito. Vamos festejar então? Podemos? Então. É, pô! Vamos festejar! Marcelo! Caminho da roça, galera! Nosso iminente secretário. Opa! Chega mais. Toda hora está aí. Escandanhas da purificação. Com um salão de barbeiro a R$200, cabelo e barba. Aplicas ventosas. E poeta. Ah, nas horas vagas. Ah, aparecer o gemido surdo. Volume brochado com 200 páginas. Vou te apresentar. Vem cá, mano. A nossa invicta porta-estandarte. Perdição da colônia portuguesa domiciliada no Brasil. Talvez te escreva com tinta roxa. Vamos lá, tá? Não sacou de tanta chocolateira, né? Seja mais discreta. Que isso? O mantenedor da ordem. Seu capitão. Não debocha. Ali temos o nosso galinheiro. Falta o nosso indigno presidente. Cadê o presidente? Seu Barradas! Cria lá! Que estás você brado por aí? Oh, Barradas! Joaquim Farias dos Magalhães Barradas, natural da Porcalhota, grau 33 da mercearia, com um armazém de secos e molhados, não se fia por servir. Tire para lá o bacalhau, estou com as mãos sujas do dito que hoje temos acá. E do bom. Seu Barradas, doutor Bico Doce, redator contínuo do Jornal do Brasil. Ah, é jornaleiro! Senhoras Candanhas, então, que estás à espera para meter o discurso? Opa, é pra já? Meus senhores, minhas senhoras, de todos os sexos, revertere ad loctum, faltaria o mais salgado dos deveres se neste momento solênico não erguesse a minha débil voz para exaltar as qualidades orgânicas daquele que desapareceu. O Grêmio Recreativo Familiar Dançante, flor do castigo do corpo da cidade nova, cobre-se de luto. Cobre-se de quê? Cobre-se de luto. Não se cobre de coisa nenhuma, sua festa. Como não, senhor? Está escrito aqui.
Olha aqui, vem cá pra ver. Aqui, aqui. Tá escrito aqui. Veja com meus dois. Veja com seus dois olhos. Aqui. Você se estrepou, mãe. Ué. Esse aí é o discurso. Foi dito lá. Lá? Lá onde? Lá? Ali? Lá. Lá, lá, lá onde? Lá. Lá. Lá no cemitério do barulho. Quando Zacarias morreu. Oh, isto só pelos diabos. Oh, Maria! Maria, Maria, Maria! Oh, mulher! Onde estão os papéis do discurso de recepção que estavam na gaveta do Antônio? Papéis? Oh, homem! Vai ver que foi aqueles que os meninos estavam às voltas a soltar os papagaios. Papagaios? Isto só a mim me acontece. Raios os partam a eles e a mãe que os pôs no mundo. Não, o velho tem razão. O caso é mesmo para dar o discurso, mas não se impressione. Eu vou salvar a situação a recitando para esta uma bela poesia. Atenção, gente, o guarda vai recitar. Ah, agora a guarda recita também. Trata-se de um troço publicado no almanaque Bem-Estar e Natureza. De um grande poeteiro brasileiro... Qual que era mesmo? Bom, não importa. No cume. No alto daquele cume, plantei uma roseira. O vento no cume bate, a rosa no cume cheira. Quando vem a chuva fina, salpicos no cume caem. Formigas no cume entram, abelhas no cume saem. Quando cai a chuva grossa, a água do cume desce, o barro do cume escorre, o mato no cume cresce. E então, quando cessa a chuva, no cume volta a alegria, pois torna a brilhar de novo o sol que no cume ardia, o sol que no cume ardia. Toda vez que eu leio isso, me dá um nó no gogó. Cardeal. Tristezas não pagam dívidas. E você acha pouco esse vexame? Sabe de uma coisa? De uma coisa você pode ter certeza. Eu nunca mais serei orador dessa meleca. Ai, isso é besteira. Mas escute aqui. Onde é que você anda com a cabeça? Nas nuvens? Pensando em quê? Pensando em ti. Apaixonada.
Viva a nossa porta estandarte. Ai, vocês não viram nada. Hoje estou tão afônica. E o que que aconteceu com você, dona Mamonzela? Foi anteontem. A patroa havia saído. Eu fui experimentar uma sorrir dela, que, aliás, me cabia feito uma luva. Esqueci a panela no fogo e entrou bispo no feijão. Quando a patroa voltou e tomou conhecimento das ocorrências, me sapecou na rua. E eu tive que aguentar o orvalho da noite. Acabei apanhando esse resfriado que nem um dó de meia força posso dar. E a orquestra, ela não vai dar o ar da graça? Maestro Frazão! Acorda pra cuspir, homem! Desculpa, achei que minha presença aqui, minha humilde presença, tivesse sido eclipsada. Ah, modéstia, maestro. Tu é patrimônio nacional. E estaria ao lado dos maiores gênios da Europa, se não fosse analfabeto. Bondade sua, meu filho. Obrigado pelos elogios. Mas eu peço licença para oferecer todos esses elogios para a nossa orquestra. Palmas para a orquestra. Palmas. Antes de irmos lá para as mesas do foyer, eu peço aos ilustres conviva que se sirvam das comedorias com indiscrição. E evitem, se possível, carregar os taiãs no bolso. Cavaleiros, leve as damas ao bufete! Pertinho, puxa a vira, vamos ao vinho sem bebedeiras. Pertinho, puxa a vira, vamos ao vinho sem bebedeiras. Forma direito, entra de cá, liga da jeito. Entra de mão.
espada levado, senhor. Tem picadinho, tem bacalhoada. Na feijoada levado, senhor. Tem picadinho, tem bacalhoada. Toques de pinho, carne ensopada. Goles de pinho, peixe rabada. Vamos lá, orquestra, vamos ensaiar aquela música pra Ritinha, que ela vai chegar agorinha. Vai lá. Tangida pelos dedos dos cupidos. Fala logo o que tem pra falar, maestro. Sim, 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 tem razão, tem razão. Eu vou ser menos prolixo. Ritinha, em suma, eu ando roxo por você, Ritinha. Por mim? É. Mas eu nem sou merecedora. Amor, e amarela, hein? Eternamente, Ritinha! Posso saber quais é as suas intenções? Casar! Ali, na exata! Pois então, o Cazuza vai ficar sem sua ama seca. Porque pra que negar? Não. Eu sou seca, mas é por você. Isso aí é até uma música pra você, ó, Ritinha. Olha lá. Orquestra, prontos? Vai! É pra você, tá? Ficou bonitinha. Minha Rita, que tortura! Eu não posso mais exigir, pois a batuta está dura e não quer mais se mexer. Chapa tua boca no carimbo dos meus lábios! Milagre que tem gente! Ah,
mas aquele peixe coberto de ovos não era peixe, era bacalhau. Ovos? Ovos? E minhas galinhas, seu guarda? E minhas galinhas? Não se impressione. Vivas ou mortas, elas vão de aparecer. Já lhe disse. Mortas não, mortas não. Rapazes, estou abarrotado. Proponho um biba cá. A mulher que se rebelou, uma cozinheira de mão cheia. Raios apartam! Viva! Agradece, tapor! Ô, homem! Obrigada! Não! Não! Não pode! Já disse! Seu carulho desejável! Repete! Repete que eu te faço engolir já essa deitadora! Repete! E quem tiver coragem de me chamar de feio, que apareça! Feio! Quê? Acabou o baile. E tem mais uma coisa, tem mais uma coisa. Eu não vim só, vim de francesa. Mais uma. E vocês? Tem que respeitar o meu chaveiro. É tudo seu, madame. Bonjour, monsieur dame. Não vejo cara em vocês. Não me distorce. Quem quer? Sou chapa 46. Onde Lapa Carceler. Já fui cabo eleitoral de um partido, não sei de onde. Já fui bandeira de bonde e graxeiro da central. 3 meses fiscal no lixo, nos cafundós suburbanos. 5 meses banquei bicho, sou vagabundo há 10 anos. 32 anos e 1 mês, natural de Paquiquer. Sou chapa 46, bom de Lapa Carceler. É conversando que a gente se entende. Madame, como é mesmo sua graça? Madame Petit Pois, com escola de coche e professora de línguas. Perfeitamente. É. Madame, em nome da diretoria, eu... Alguém aqui maneja a língua de Molière? Opa, a língua de mulher é comigo mesmo. Quer morrer? Dá licença aqui, meu filho. Madame, levons ver de qual question se deveria louco. Je ne comprends rien de tout, monsieur. Ah, ela quer dizer que ela... Desculpe estar rindo assim, ela é mesmo da vida alegre. Eu conheço essa zinha de outras casas, eu conheço. Vem cá aqui. Madame entrou. Deixe ficar. Tome assento onde quiser e comece logo esse baile. Peraí. E não tem umas cachaças pra gente refrescar o coração? Isto só pelos diabos. Ah, Maria! Uma lambada daquela que uso para o nosso convidado aqui. Entre, meu amigo. A casa é sua. Aquilo ali é cafife até o Chico vir de baixo. Isso hoje é profissão como outra qualquer. Tá muito generalizada. Somente eu posso dizer de boca cheia que nunca levei tostão de mulher. Mas nunca é tarde para começar, né? Posso meter uma palavrinha? Gente! Tem gente, né, vagabundo? Tu me a respeita, viu? Que eu sou muito homem pra acabar com o xixi dessa polaca! Oh, calma, Zeferina, calma! O que é seu? Eu tô guardado aqui no meu peito! Sai daqui pra fora! Antes que eu te meta a mão na cara, vagabundo! Vai se dançar um baixinho!
vagabundo! Madama, tem par para essa excelência? A preferida, senhor. Bocado de Francio. Moisina, moisina, parte mal, lá nas marrecas não vou, e se for é de relance. A preleção rabotó, vente canche pela chance. A ver com a mastiche. Onde é que tá o português? Cadê o português? Ô, homem! O que foi? Me devolva esse relógio que o senhor enfiou no bolso. Que bolso? Que relógio? Esse debaixo do seu sovaco. É mesmo. Pega aí, é seu. Que mais quer você, rapaz? Trata-se do seguinte, vem cá. Vem aqui, rapaz. Eira, prova, focinheira! Estás com um bafo de aguardente que até me causa náuseas! O negócio é simplíssimo. Vem cá. Eu tava pensando. Tu me passa vintão e essa noite eu te cedo a francesa. A francesa? É ou não é negócio? Por 20? Por 20. Deixa eu pensar. Não! Levas os 20, levas o francês e promete esqueceres o número da minha porta. Combinado? Tá certo. Bora, bolas. Ai, ai. Cai fora! Bêbados e prostitutas. Agora o ambiente está se tornando nitidamente familiar. Deu saudade da mamãe. Essa madama é escandalosa mesmo, hein? Mas eu vou propor um desafio, hein? Ao desafio? Ao desafio! Chegou o momento de puxar fiéis! Quem possa puxar frieira muito melhor do que eu. Procurei na terra inteira e o gajo ainda não nasceu. Peço um ano de licença pra poder resistir. Bate mulambo, bate coió, o corpo bambu do lado só. Bate mulambo, bate coió, o corpo bambu do lado só. Do lado só. Mas faço sempre uma aposta num desafio rasgado. Comigo ninguém encosta. Eu garanto todo ancho que na hora das combinas todo inteiro me desmancho como banha derretida. Bate mulambo, bate coió, o corpo bambu do lado só.
11 horas e eu não sou sócio da Light. Vou apagar o gás, recolham-se vós mecês a pena disso. Gente, eu não sim. Pena? Deus penoso, Deus penoso. Senhoras membranos e senhoras membranos, chegou o momento do leilão de prêmios. A leilão! A leilão! Bem lembrado. Bem lembrado. A aurora já bruxuleia. E os passarinhos estão acordando para fazer piu-piu. Cadê o leiloeiro? Quem é o leiloeiro? Quem é o leão? Cá estou eu. Temos aqui, meus senhores, esta linda mantegueira que, com uma pequena rachadura que não lhe tira o valor artístico. Quanto me dão pela mantegueira? Quanto me dão? Dois tostões. Dois tostões para este jovem. Dois tostões. Dois tostões. Dois tostões. Dou-lhe uma. Meio. Meio tostão. Meio. Dois tostões, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. É sua, vendida. Dois tostões. Agora temos esta linda água florida. Este lindo vidro de perfumosa água florida. É um produto indicado para tirar aquele cheiro de barata, de lugares que ficam fechados. Quanto me dão pelo vidro de água florida? Quanto me dão pelo vidro de água florida? R$500 para o meu pedaço. R$500 para o homem de vermelho, R$500. R$600 para a senhora Severina. R$600 para o guarda noturno, R$600. Dou-lhe uma. R$700. E o perfume é da francesa. R$700. R$700, dou-lhe uma. Dou-lhe duas. R$800 se a francesa não leva. Quem vai levar é a senhora Zeferina. Então é assim? R$900 e ninguém dá mais um fio a cor. Eu desconheço esse lance. 10! E quem vai levar é a senhora Zeferina. E quem não concordar com isso, é melhor se preparar para sentir o cheiro da banha que eu uso. Epa! Então vamos a isso. E quem não quiser entrar na brincadeira, desafaste. Porque vai correr muito melado! Calma, seu Luz! Calma, seu Luz! Solta a faca! Me solta! Me solta! Me solta! Me solta! Me solta! Meu amigo, sou Piccolo pela saúde da senhora, sua mãezinha. Ache pra lá a cabeça de quem lhe apetecer. Mas, por favor, ouve-me os móveis! Eu quero perfume. Me dá o perfume! Tá pra lá, tá pra lá! Tá aqui não. Pega. Come on. Vamos cair fora. Anda, pelo fundo. Talvez. Oi, Fina. Alfredo? O que faz aqui? Vim te ver. Não, aqui não. Se o português souberes... Senti saudade de você, do seu carinho, do seu perfume. De bacalhau. Sabe que me encanto com suas palavras doces. Mas aqui não é lugar. Então, vamos fugir.
Como naquela história que todo mundo morre no final. Que história é essa? Não sei. Acho que é... Romeu e Juliana. Romeu e Julieta. Você me entendeu, minha Julieta. Ah, então quer dizer que você é o meu Romeu. Sou teu. Aqui me tens, meu amor, eis-me ao teu lado, minha flor. Eis-me ao teu lado, minha flor. Que falta faz o teu carinho? Não sei viver sem teu amor. Gostas de mim? Eu gosto sim. Se não gostasse, não dizia. Oh, que alegria! Nunca pensei ser tanto assim. Tanto eu gosto assim. Sim. Gostas de mim? Eu gosto sim. Se não gostasse, não dizia. Oh, que alegria! Nunca pensei ser tanto assim. Tanto assim. Que volto. Pare! Não jures. Muito embora sejas toda a minha alegria, não me alegras a aliança desta noite. E refletida foi por demais, precipitada, súbita, tal qual como relâmpago que deixa de existir antes que dizer possamos Eilo brilhou. Boa noite, meu querido. Hã? É uma frase de Romeu e Julieta. Tudo bem, mas antes... Fina! Fina, meu pai! Minha alma clama por teu nome. Que doce voz de prata tem os amantes à noite. Tal qual música. Vá, por favor, antes que mais essa história de amor termine em desgraça. Quantos são os feridos? O guarda-poeta chegou. Ah, Fábio. Achamos um frango, não é mesmo? Cadê? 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 Aqui? Cadê o frango? Cadê o frango? Eu lamento ter sido a causadora desse lamentável acidente. Mas preciso te dar os parabéns pela sua altitude. Tu é machão mesmo, hein? Você não viu nada, sua Zeferina. Bom, já que tivemos essa pequena pausa para a meditação, continuemos o leilão. Temos aqui um donativo cedido pelo nosso querido guarda noturno, que se trata de 2 frangos assados. Os meus frangos!
se impressione, eu lhe disse. Vivos ou mortos, os seus frangos haviam de aparecer. Seu ladrão! Seu merda do ladrão! Seu ladrão miserável! Não seu se impressione. Ladrão. Não se trata de um furto, e sim de uma pequena requisição. Está suspenso o leilão. Na minha cebola são 11 horas. Vou apagar o gás. Tratem-se, vós mercês, de recolher-se. Tratem medida por assédio. Ordens são ordens. Que noite cansativa. Vocês dão muito trabalho. Quem está cansado? Chega. Mas, ainda dá tempo de um machixe final. Pessoal, eu me demito. Está na hora de ir. Porém, antes de zarparmos, bora machixe, né? Bora machixar!